Esse som encanta a muitos. O jovem é de Tapira, mas viu boas oportunidades em Araxá para seguir o sonho no mundo musical. E a escolha do instrumento tem um motivo mais que especial. O primeiro instrumento que eu quis aprender, por incrível que pareça, foi bateria. Só que logo eu desinteressei, violão desinteressei. Só que quando eu tinha 14 anos, mais ou menos, através do sertanejo universitário, Nashville, Jorge Mateus, Guilherme Santiago, começou aquela doença por sanfona. Aí eu ouvi e falava, rapaz, mas aquilo é top demais. Aí que eu comecei a interessar. Aí aos 17, aí eu fiquei dos 14 aos 17 sonhando, aos 17 comprei a sanfona e comecei a mandar bala. O sucesso começou na internet, através de um vídeo tocando músicas do trio Parada Dura. A postagem já atingiu mais de 6 milhões de visualizações. Enquanto fazíamos a reportagem, quem passava pelo Complexo do Barreiro e ouvia o som do acordeon, parava. Dona Marlene não se conteve e até dançou. O marido a acompanhou nas palmas. Eles são do interior de São Paulo, de Taboão da Serra, e passeiam pela primeira vez por Araxá. Aquelas músicas do nosso tempo antigo, né? Gostei muito. É sempre bom ouvir essas lembranças? Sempre, sempre. Isso, olha, eu poderei ter 100 anos que eu vou querer ouvir essas músicas. Como Dona Marlene, a música raiz é o segmento de Gustavo, que já apresentou com duplas da região e diz estar preparado para o que o futuro reserva para ele. O meu sonho é tocar um dia com a dupla de renome nacional, né? Mas isso aí não é coisa de programar, não. A gente vai caminhando e o que Deus tiver pra gente é isso mesmo.